Fala pessoal, galerinha aí do YouTube, beleza? Então, aqui é o Cambota do canal MineBet e eu vim trazer justamente isso aqui para vocês. Se vocês se recordam aí do primeiro vídeo, se não viram, assistam lá, sobre criar ou não criar um projeto de redstone. E isso aí fizemos lá, só que nós não mostramos o sistema todo funcionando. E aqui ficou aquilo ali, né? A lareira pronta, e podem ver que está com a cor azul. Deixa eu só mudar aqui. Quando eu durmo, tá azul. Vamos lá. Ficou de dia. Então, eu vim agora ensinar vocês justamente isso aqui. Fazer esse sistema aqui, onde vocês vão poder criar uma lareira que ela troca de cor. Assim vocês vão poder saber quando está de dia e quando está de noite, né? Aqui eu configurei para de dia fogo vermelho e de noite fogo azul. Aqui é o meu laboratório. O material necessário para fazer essa lareira vão ser esses daqui. Pederneira, né? Aqui eu estou com duas, mas pode botar quantas você quiser. Cabe no ejetor 9 pederneiras. 2 terras de netherrack, 2 areias das almas, uma areia normal, uma placa, um sensor solar, 2 ejetores. Aqui está com 6 tochas, mas só são 2 tochas de redstone, 4 pistão grudento, um pistão normal, uma alavanca para testarmos o sistema antes de colocarmos o sensor solar, um comparador de redstone, 8 repetidores e um pack aí de pedra aí do seu gosto, né, ou bloco de construção do seu gosto. E depois sim, né, vocês vão ter que decorar aí. Pode usar tijolo normal, tijolo aqui, né, netherrack, para poder fazer a lareira. Caso vocês queiram também fazer uma passagem secreta, talvez para um local escondido e usar a lareira como referência, você pode decorar com quadro e justamente usar um quadro aqui, ó, com portas abertas, ó. E aqui é o sistema todo que eu vou ensinar para vocês lá fora. Como vocês estão vendo, é um sistema bem grande, né, de redstone. Então, o ideal é fazer aí numa caverna, alguma coisa assim, que se fizer na sua casa normal, vai ser uma parede muito grande, né, para poder esconder todo o sistema. Então vamos lá para fora, para o local onde eu vou fazer esse sistema para vocês aí. E nós vamos fazer esse sistema aqui. Vocês podem também usar esse tijolinho do Nether. Isso aqui é uma lareira minha, que vai ser minha casa aqui, ainda não está construída. Então vamos lá. Para fazer aquela lareira, nós vamos primeiramente ter que cavar aqui, ó, aqui vai ser a frente da nossa lareira. 7 blocos. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Acho que eu contei a mais. Espera aí, deixa eu ver. Acho que eu bati uma mais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cavei uma mais. E aqui mais 7 para frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E aí nós vamos quebrar toda essa área aqui. Então vamos fazer isso daí, né? Um quadrado de 7 por 7. E aí nós vamos cavar aqui mais 2 blocos para baixo, né? Vai ficar com 3 de altura. 1, 2. Então vamos lá, quebrar aqui tudo. Fazendo aqui no modo criativo mesmo. Bem, a gravação voltou aqui. Aí, né, fizemos esse quadrado aqui. Vamos sair aqui para a gente poder começar a trabalhar. Ramon tá ali escondido. Eu acho que ele está querendo me trollar, não sei. Mas enfim, vamos lá. Aí aqui, ó, do lado de fora, essa aqui vai ser a nossa frente da lareira. Nós vamos aqui, ó, conta 2 blocos. No terceiro a gente vai colocar... Opa! O ruim de não estar no criativo é isso, né? Vamos voltar aqui. Deixa eu subir de novo, não apertei o shift.
Aqui, ó, no terceiro, nós vamos botar o pistão grudento. Deixa eu pegar eles aqui. Vamos lá. Pistão grudento. Deixa eu me agachar para não cair. Ó, coloca 1, 2. Caímos aqui. Contamos aqui, ó, um bloco de distância. Nós colocamos um bloco de construção. 2 blocos de construção. Um bloco de distância, tá vendo? Bota aqui, ó. 4 blocos de construção assim. Subimos aqui nesse pistão e colocamos mais 2 pistões aqui, ó, dessa maneira aqui. Aqui nós já podemos quebrar essa pedra de apoio que nós estávamos usando. Vamos lá, quebrar aqui e vamos pegar já aqui o comparador, o repetidor de redstone. Embaixo desse primeiro pistão aqui, ó, justamente aqui, nós vamos colocar um repetidor de redstone dessa maneira. E aqui nós podemos já serviu para marcação, colocar blocos de construção. Pode colocar até aqui assim, se eu não me engano. Vamos lá, se for depois a gente quebra. A gente pode botar bloco aqui, aqui. Aqui pode fechar até o final, depois a gente vai subir mais. Fechado. Então, aqui também nós podemos botar alguns blocos de construção. Aqui vai, coisa vai começar a dar forma. Por isso que eu pedi um pack, a gente cava para ter espaço para ficar mais fácil. Aqui nós vamos quebrar 2 blocos para frente, assim, e para o lado também, até chegar no pistão. Vamos lá. Mais um aqui. Agora nós vamos já, pode até quebrar, deixar esses daqui quebrados também, né? Só para deixar o espaço vago. Mas não é necessário. Agora vamos pegar a redstone. Então vamos colocar aqui, ó, um pó de redstone aqui, um pó de redstone aqui, um pó aqui, um pó aqui. Aqui nós vamos colocar mais um pó de redstone. Eu estou escutando o Ramon me trollando. Ó. Colocamos um repetidor de redstone e aqui nós já damos, ó, 3 ticks. Ele tem que ficar dessa maneira assim, ó, apontado para a redstone nessa direção e aberto dessa maneira aqui. Aí aqui nós já podemos trazer, né, o trilho de redstone. Vai colocando redstone assim até aqui. Aqui nós vamos fazer o seguinte, ó, vamos colocar bloco de construção aqui, assim, e bloco de construção assim, se eu não me engano. Deixa eu ver. Aqui nós podemos fazer, ó, um pó de redstone aqui. Não, esses aqui não tem não. Eu errei. Um pó de redstone aqui. Um pó aqui. Um pó aqui. Um pó aqui em cima, ó. Vai fazer esse circuito aqui. E aqui nós vamos colocar uma alavanca para testar o nosso sistema daqui a pouco. Para ver se está funcionando. Beleza? Então vai ficar por enquanto dessa maneira aqui. Vindo para esse lado aqui, nós podemos aqui, ó, subir aqui. E vamos quebrar esses 2 blocos aqui, né? E aqui vamos colocar 2 blocos de construção. Vamos vir aqui desse lado, colocar um bloco aqui, outro bloco aqui, outro bloco aqui. Aqui nós vamos colocar, ó, vamos pegar aqui a tocha de redstone, vamos colocar uma atrás desse pistão, ele já vai ativar. E vamos colocar um pó naquele quadrado, naquele bloco ali. Ativamos os 2 pistões aqui. E aqui a gente traz o pó de redstone aqui. Aqui. Nessa reta aqui nós colocamos outro repetidor de redstone. Aqui nós já podemos fechar com um bloco de construção. Aqui também, só para a gente ter onde subir.
colocamos um bloco aqui de construção e mais um pó de redstone aqui. Aqui nosso sistema já está totalmente funcionando esses pistões aqui. Eu venho aqui na alavanca, aperto aqui, ó, desativou de cima, ativou de baixo. Se eu aperto de novo, ativo de cima e fecho de baixo. Beleza. Então aqui já foi essa primeira etapa nossa aqui, já está funcionando. Então nós podemos agora já fechar aqui atrás também com blocos de construção, porque nós vamos ter que começar a subir aqui. Então vamos subir aqui, vamos subir aqui. Vamos subir aqui também mais sim. E vamos fechar aqui, ó, dessa maneira. Aqui, tá vendo que aqui tem um pó de redstone. Nesse bloco aqui, a tocha tá ali. Nesse bloco aqui a gente coloca um repetidor. Aqui nós podemos já colocar blocos de construção também. Aqui não. Então, coloquei errado. Aqui, blocos de construção, um aqui e um aqui. E aqui também nós colocamos uma tocha de redstone. Deixa eu só comer um bifinho, senão daqui a pouco eu fico com fome. E vamos sair agora daqui para colocar os ejetores. Vamos subir aqui. Vamos lá. Vamos colocar os ejetores, para já ficar posicionado para a gente. Deixa eu catar o ejetor aqui. Então, ó, se agacha, coloca o ejetor aqui, ó, em cima daquele pistão aberto ali. Ó. Ele tem que ficar justamente aqui, porque aqui vai ficar a terra que vai ser acendida depois. Agacha, pum, colocou aqui. Vamos vir aqui. Vamos vir desse lado aqui, já está anoitecendo, já vou dormir ali. Vamos lá. Aqui nós podemos fazer o que? Colocar blocos de construção também. Blocos de construção atrás do ejetor e aqui. Em cima do ejetor nós vamos colocar bloco de construção. Aqui, se vocês quiserem, vocês já podem colocar o bloco de decoração da lareira, né? Que vai ficar talvez no fundo da lareira. Vocês já podem colocar aqui, se desejarem. Deixa eu só dormir ali. Então aqui nós vamos já subir a nossa parede aqui, ó. Beleza, aqui também. Um sistema bem grande, né? Então tem que ter espaço aí para vocês. Fechamos aqui, pode fechar aqui também. Aí, aqui nós vamos marcar aqui, ó. Tá vendo esse bloco aqui? Eu vou colocar um bloco aqui temporário, só para mim poder saber aonde que eu tô. Beleza, aqui. Então vou dar um passo para frente. Aqui nós vamos colocar um pistão normal. Deixa eu tirar essa tocha, a gente não vai mais usar. Um pistão normal. E já pode colocar também a areia em cima desse pistão aqui. Pronto. E aqui nós podemos fechar. Podemos já trazer também, se desejarem, mais 3 aqui. Eu vou ter que pegar mais pedra, acho que um pack vai ser pouco. Depois eu pego o que caiu. Vamos fechar aqui. Beleza, assim mesmo. E vamos agora começar a colocar blocos de construção aqui, ó. Eu vou pegar mais alguns ali, ó, que viu que não deu. Então, se eu não me engano, dá um pack e meio, tá ok? Eu vou pegar mais um pack de pedra. Vou fechar aqui também. Coloquei errado. Agora que a gente vai fazer o sistema que vai fazer o acendimento. Então a gente pode pegar aqui, ó. Tem essa alavanca, você coloca um pó de redstone aqui, mais um para frente, porque aqui depois a gente vai trocar esse sistema, né? A gente está só com a alavanca para teste. E aqui mais um pó assim. Aqui nós colocamos um pó para cá.
E aqui nós colocamos tijolos de construção. Vamos colocar um pó aqui. Ó, vou fazer isso aqui. E aqui também mais uma pedra aqui, o bloco de construção. Vamos subir. Vamos colocar aqui mais um pó de redstone aqui. Aqui nós vamos fazer o seguinte, tá faltando blocos aqui, nós vamos trazer os blocos, né? Vocês podem ver ali, ó. Vou trazer aqui o bloco aqui, um bloco aqui, um bloco aqui, vai fazer isso aqui, esse desenho. Aqui podemos fechar aqui também para a gente ter onde andar. Aqui entra já a parte final. Nós vamos colocar aqui, ó, um repetidor de redstone aqui, outro repetidor de redstone aqui, tá vendo assim? E aqui, nesse bloco aqui, nós vamos colocar o comparador de redstone. E a redstone em frente aqui e aqui. Aqui está o nosso ejetor. Então nós podemos trazer esse sistema assim, interligamos aqui, um pó de redstone aqui, um pó de redstone aqui, um pó aqui, aí vamos colocar o pó aqui, e já vai começar a fechar todo o circuito. Nós podemos ver, e mais um pó aqui. Então vocês viram que deu o loop ali, né? E deu uma carga ali naquele pistão ali. Para que isso? Para a gente poder fazer a ativação. Esse bloco aqui não precisa mais. Se quiser pode quebrar, até para poder decorar a lareira, ficar mais fácil depois. Aqui nós vamos fazer o seguinte, vamos colocar no ejetor uma pederneira em cada, né? Mas vocês podem colocar completo, né? Pode fazer as 9 pederneiras. E vamos colocar, aqui eu vou colocar o netherrack nesse pistão de cima, ó. Vou vir aqui, vou ativar a alavanca. Antes, deixa eu corrigir uma coisa aqui, senão não vai funcionar. Aqui em cima, nesses dois repetidores, vocês podem colocar 3 tickets, tem que ficar assim, os dois. Senão ele vai acender uma e na outra ele não vai acender. Então tem que ficar dessa maneira. E aqui, no pistão de baixo, nós vamos colocar a areia das almas. Vamos lá. Areia das almas. E agora a gente vai poder testar o nosso sistema. Vamos vir aqui na alavanca. Vamos dar uma. Ó, trocou e acendeu. Agora vamos lá. Apertar de novo. Trocou, acendeu. Então, nosso sistema aqui já está funcionando. A lareira está pronta. Claro que depois você vai ter que fechar, né, e decorar aqui. E lembre sempre, né, se você fizer como eu gosto, ó, esses 2 blocos aqui, eu gosto de usar o tijolo da lareira. Né, fica decorativo o fundo da lareira. Vai ficar com 2 de altura. Se você andar aqui, você vai acabar se queimando. Então, você coloca 2 lajes aqui na frente, vai fazer parte da lareira e você não vai poder entrar no fogo. Ou você traz a lareira com um bloco de altura. Se não quiser botar laje, não precisa, que aí você também não vai cair no fogo. Agora que está funcionando, a gente vai vir aqui, vamos quebrar essa alavanca. Opa, quebrei a alavanca. Aí vamos pegar o repetidor de redstone, ó, vamos colocar um repetidor virado nessa direção aqui, ó, para lá. E depois, deixa eu pegar esse tipo aqui. Vamos pular essa redstone, vamos quebrar essa redstone aqui e colocar um repetidor virado nessa direção aqui. Vocês podem ver que os 2 repetidores estão sentidos opostos. E aqui nós vamos cavar 4 blocos para frente. Então, 1, 2, 3, 4. Vou quebrar aqui também. 4 blocos para frente. Aqui nós vamos colocar o painel solar. Então, vamos lá, o painel solar. E vamos trazer o sistema de redstone aqui. Por que colocar nessa distância aqui? Porque assim que escurecer,
a lareira já vai ser ativada. Ela vai ser ativada certinha na hora que você tem que dormir. Entendeu? Tá vendo aqui? Eu venho aqui, ó, tá configurada para noite, eu configuro para dia. Beleza. Tá de dia, ela vai ficar acesa. Quando anoitecer, ela vai mudar aqui a posição. Vamos esperar um pouquinho para ver o sistema funcionando. Enquanto isso, quando você for decorar, né, a gente pode ver que aqui está um sistema e aqui tem um outro sistema. Lembra lá no laboratório que eu fiz uma passagem secreta com o quadro? Você pode fazer essa passagem. A minha está desse lado aqui. Você pode fazer desse lado aqui, porque para tampar esse sistema é muito menor, e você consegue fazer uma passagem subterrânea aí para um local que você queira esconder. Beleza? E aqui, caso você esteja numa caverna, né, você pode pegar a coordenada que você colocou essa placa solar e cavar para cima até sair, né? Você tem que ter luz para poder ela funcionar. Então você cava até sair da caverna, e para não ter risco de nenhum bicho cair aqui dentro, você pode preencher com vidro. Lá na minha caverna, lá no meu laboratório, que é embaixo da terra, né, uma caverna, nós fizemos assim. Nós descemos o sistema todo com vidro e a luz atravessa o vidro e o sistema vai funcionar. Então o sistema é justamente esse aqui, né, está funcionando. Vamos só esperar anoitecer, que a gente vai fazer aqui o ver pronto, né, ver funcionando. Vamos aguardar um tempinho e depois na edição aí a gente acelera para poder escurecer. Vamos aguardar para vocês verem funcionando. Ah, e desde já, não se esqueçam, né? Se você curte conteúdos do Minecraft, deixe aí seu like, se inscreva no canal, compartilhe também, né, com seus amigos que também curtem, né? Vai ficar uma decoração legal. Você vai saber se está de dia e se está de noite, né? Esse sistemazinho. Como dito, é um pouco grande, mas vale a pena muito fazer. Quando eu estou lá no laboratório, eu já vi se está escuro ou não, né? Então, funciona bastante aí. É bem intuitivo. Vamos aguardar. Espero que o sistema não me decepcione e funcione. Mas eu fiz outros testes, funcionou além da minha lá. Podem ver, ó, já está na hora certinha de dormir e o fogo mudou de cor. E eu vou dormir aqui, ó, vocês podem ver, ó, já está certo. Ó, e vai trocar lá o fogo. Beleza? Então é isso aí, galera. Esse foi mais um vídeo aí do canal do Minebet. Mais uma vez, não se esqueçam de deixar seu like, compartilhe, deixe seus comentários. Se vocês quiserem algum conteúdo aí, algum tipo de decoração, como fazer, deixem aí, que a gente vai tentar trazer também aqui no canal. Vamos tentar trazer também algumas passagens secretas, né, como essa aqui que é a minha. Eu tenho aqui o botãozinho que aperta e faz a passagem, que ainda não está pronta para onde ela vai, mas a passagem já está pronta. E é isso. Mais uma vez, muito obrigado por vocês ficarem até aqui. É um vídeo um pouquinho extenso, mas algumas partes vamos tentar acelerar. E até a próxima. Fui!